leitinho, leitinho. A Inácia fala, pra que, gente? Pessoa de idade, ficar mexendo com criação. A gente não tá sentindo mal, tá sabendo o que tá fazendo. Mas que é perigoso é assim, criação pode ser manso. Se resolver de uma hora pra outra. Eu tava um dia desse, eu tava tirando leite aqui. Aí acertou uma abeia ali no trato da vaca. A vaca deu um bufo e queria bater e sapateou, né, com o pé. Pode cair falei, em cima da gente, falei, né? Pode, falei que ali ela tá desequilibrada ali, se ela tiver butuado ali o casinho, né? É verdade. Eu falei, olha, a gente tem que fazer as coisas com atenção. É, e contar com a sorte e com a ajuda de Deus, porque... Isso. Isso aí deu o quê? Deu uns 3 litros? Ah, uns 3 litros. Porque é alta espuma, né? É. Agora a sobrinha ali, ele... Tudo dele. Esse vira lá. Isso dá bastante, então, pro bezerro. Tem gente que não deixa quase nada, né? É, mas ali ele mama um peito, né? E a... Agora, na verdade, quando... Agora, daqui... Já pode até começar a soltar ele com a mãe. Ele pega uns fiozinhos de capim, né? Uhum. Mas ele come um tratinho também ali. Sim. E aí eu já jogo um fubazinho por cima lá pra ele. Já vai dando uma ajudazinha, né? E o senhor nunca coloca todas as vacas ao mesmo tempo? É porque... Ou porque essa é meia... porque, ó, aqui no caso, nesse canzinho, aqui come uma. E o bicho é tão safado. Você, por exemplo, você agacha aqui, né? Aqui, ó, tem uma aí, ó. Você agacha aqui pra tirar o leite aqui. Ah, essa daqui ficou muito pertinho. Vai que ela resolve. Entendi. É. Só vai no seguro. Porque o bicho não tem juízo mesmo, né? É. Então eu vou pondo assim. Agora... Aí no fim fica duas ali, mais pra lá ali. Mas essas duas que ficam ali, uma nem tirando leite dela, é uma nuvig da primeira cria que deu. E tá dá muito pouquinho leite, então eu já só trato dela. Ó. E, agora essa que fica aqui, ela é muito ruim, sabe? Os bezerrinhos que vai pra mamar na outra lá, ela mexe o pé longe, mas manda. Até abre a perna de banda, assim, né? Então é melhor tirar sozinho. É, então, aí eu já gosto de sempre, assim, evitar, porque ele não marca a hora de dar um coice, né? Não marca a hora, Escuta, o senhor falou que a madeira é eucalipto. Isso aqui também é eucalipto? Não é, né? Esse esteio aqui, esse aqui é da... aqui é do tempo do meu pai, que tinha um terreno pra baixo ali, um quilômetro longe aqui. E lá é uma vargem, tinha muito cedro. E a tarde madeira boa também, esse cedro aqui. Isso aí é cedro, então? Cedro, esse, aquele ali, é cedro. Aquilo também? Mas tá mais branco, né? É, tá, mas é cedro também, aquele também é cedro. E acho que tem mais, dá até mais um ali, uns teinhos ali, cedro. Tudo cedro. Agora tem um que é de pereira, e não vale nada, esse aqui. Pereira não vale nada? É, presta, isso aí não presta. Olha lá, é corta, só... né? É aqui, né, você tá falando, corta o pé. Aqui, ué. Esse aqui, ó. Esse esteio. Esse esteio, sim. É aí, tá tudo furadinho de... Uhum. E tem vários. Agora tem um de taiúva. É uma árvore. Taiúva é bom, né? Aquele lá. É. Aquele é um espetáculo. Aquele é cerne puro, né? Falar em taiúva, o senhor lembra o tempo que a turma pegava o leite da taiúveira pra dor de dente? Usava pra dor de dente? Quando, naquele tempo, bem atrás mesmo, né? É, porque o senhor não pegou esse tempo. Eu acho que eu não cheguei, não. É, porque diz que... Não, mas é sério, eu vi falar assim isso. Ouviu falar, né? É. Mas diz que mata, ó, a raiz do dente, aí o dente cai. Não dói porque não vai ter dente mais, então. Mas viu, mas tem uma cola, mas uma cola, né mesmo? É uma cola, Como é que pode... É, só se encontra aquela cola tá ali, colada ali, vai... Eu acho que acabando. Aquilo lá é cáustico, corrói igual uma soda cáustica, assim, sabe? É. Eu acho que deve ser isso mesmo que acontece, né? Então. Porque não tinha dentista, não era... Quer dizer, o cara pra ir pra cidade, perder o dia, e ele tava morrendo de dor de dente... Bota taiúveira mesmo, leite, né? E funcionava, né? O pessoal fala que funcionava. É. E a frutinha da taiúveira já comeu? Também não, mas... Ouviu falar que come? Aquela... Diz que é docinha. Aquela frutinha da taiúveira, sabe o que, é que essas maritacas fazem? Ah. Vai lá, come, aí depois quando eles fazem a sujeira deles, é uma água verde, mas verde mesmo. Verde. Ah, suja, quanto é coisa. Quando eles entram nessas casinhas assim, que dá pra eles entrar, né? É desse jeito. Eles gostam daquela... Mas eu mesmo nunca comi. Nunca comeu. Não.
O senhor não gosta de arriscar, não. É, é. Bom, agora? O que, que é isso aí? Isso aqui é o meu gesto de fechar o bezerrinho de novo. Ah! Porque você vai pegar ele pra empurrar, ele está, que faz isso, faz aquilo. Então com esse pauzinho aqui vem facinho. Ah, quero ver esse truque. Ele cabe de mamar. Aí fica só dando cabeçada, não tem mais leite? O tempo que eu tô fazendo força com ele, né? É. Aí eu já passo, não judia não, mas o pau ele respeita. Mas o senhor viu alguém fazer isso antigamente? Aí não, você não. A ideia é sua. É, que eu... Às vezes eu fico empurrando, ele estaca pra cá, e o bichinho desse tamanho tem força? Tem força, é. É. Quando ela estava chegadinha da cria, tinha um buta de um uvo, é aquela mamica grossa assim, eu acho que ela pisou naquela mamica de cá e cortou, sabe? Agora todo dia eu dou uma curadinha nessa mamica de aqui. Ah, é? É. Curada, o senhor cura com o quê? Tem uma pomada ali. Aqui, agora bem dizer irritação, mas nossa, estava grande isso aqui. Sangrou. Aí eu acho que ela deitou, né? Ela levantar, pisou. Ah. Né? Ela pisou e aí cortou, mas cortou mesmo, fundo mesmo. Não tá. Quase que foi no. Ó, se varasse no canal do peito, aí aquele não parava leite, não é mesmo? É. Aí não parava leite. O senhor coloca uma pomada que o veterinário receitou ou na casa lá? É, o veterinário, eu fui lá no Alegre, falei pro rapaz lá. Aí ele falou, ó, essa pomada que é muito boa. Passa ela pra você ver. Então, aí eu, todo dia, porque agora ele vai ficar só lá para as 3 horas, 2 horas, que ele vai mamar, né? Então, nesse meio de tempo, dá tempo. A pomada faz efeito, né? É, dá tempo. Vou pôr um pouquinho de um remedinho, só para... O senhor, Teco, o senhor lembra dos remédios antigamente que usava, que quando não tinha isso aí, ou o senhor nunca viu o pessoal usar outras coisas? Olha, quer ver? Para usar assim, vamos falar... Quando uma criação estava embernada, isso. Meu pai usava um tipo, falava tabaco, essas picumãs, antigamente, negócio do fogão assim, aqueles pelote de picumã. Aí meu pai pegava aquela picumã, punha criolina, né? Criolina com picumã. Picumã e pegava um pincelzinho e ia passando. Outra hora ele... pedia assim, falava pra mim assim, ó, vamos curar aquela criação assim, eu vou espremer os bernos. A veia estava muito emprestada. Aí quando era uma vaquinha assim, mais pequena, meio gerchinha, mais fraquinha, aí eu pegava nas orelhas dela e segurava pra baixo assim. Aí meu pai batia a mão. Ali pareciam assim, 20, 30 pontas mas de berno. Mas isso depois que ele já tinha passado a criolina com o picumã. É, mas exprimia antes. Aí o que tinha de sair, saía. Ah, exprimia antes. Antes. O que tinha de sair, saía. Ah. Aí pegava lá um pano velho lá, passava aquela água de sangue, tirava. Aí ele passava o produto. É. Criolina com picumã. Passava e... É o que dava alívio para as criações, era isso, né? Sim. Quando dava bicheira também, punha também esse... Mesmo produto. É o que matava. Mas aí não tinha esse... Lepicide. É, não tinha isso aí. Quer dizer, tinha, mas não sei, para nós aqui que daí não usava. Não, não usava. Mas acho que nem tinha mesmo, sei lá. Então... Azeite de mamona não usava? Até que não. Não, para a mesma coisa não usava também, para cicatrizar e tudo. É. Usava mais nesse tempo, era isso aí. Tá certo. E quando a criação ficava lá no meio da vamos falar, 10 cabeças de gado lá, a gente tinha um que estava meio magrinho. Aí meu pai, ó, vamos supor que fosse uma nuvique dessa cria, né? Meio magrinho, meio fraquinho. Aí dava no mato, dava atrás de abóbora do mato, você tinha, deixa eu ver. Abóbora do mato abóbora não do mato. Conheço, eu conheço o gentil. O amargo pra burro. Amargo, amargo. Deve ser isso mesmo. Será que é a mesma? A folha não parece um pouco a folha do maracujá, assim? Do mesmo jeito. Ela trepa igual o chuchuzeiro, isso, assim? Isso, é. Então ela a abóbora do mato. A abóbora do mato. Então é, olha só. Aí, trazia. Aí punha assim em cima do fogão.
aonde a fumaça do fogão ia, né? Aí ficava aquilo sequinho, né? Cortava, igual você corta um abacaxi assim. Isso, vai tirando, né? Castanha, né? Aí enfiava um arame ali, fazia um rolo assim, e punha lá, em cima do fogão. Aí a hora que punha quebrava os pedacinhos, punha no rastoio e dava para a vaca, um pedacinho, um espiguinho de milho pequeno, né? E dava aquilo ali que era o remédio que dava para. E voltava, o castor voltava. Voltava, ó, beleza. Melhorava o pelo e tudo. Tudo, é. Abóbora do mato, você chamava. É, abóbora do mato. Olha só, eu conheço por gentil. Mas olha que acabou, você não vê mais de jeito nenhum. Eu tenho visto às vezes. Depois que eu aprendi qual planta que é, às vezes eu vejo. Ela dá na beira da mata, assim. E, né, justamente. É. Não é mata fechada, é a mata. É. Mata mais fresquinha e mais aberta. Mas aí você. Ela lastrava, né? Isso. Mas aí o importante dela é lá na terra, né? Diz que a raiz é melhor, né? Então, pegava lá na terra, ela dava um... Ah, por isso que vocês fazem abóbora, por causa que é uma batata que dá embaixo, tá? Dava lá embaixo, aí arrancava aquela... Ah. Mas arranca não aproveitava, não, aproveitava só mesmo. Não, mas diz que dá um fruto, eu já vi gente aproveitar o fruto dela. Então a batata é a mais poderosa. É, que é a que meu pai usava, né? Ah, que legal, aprendi mais um hoje. Mas sabe por causa que quando... O meu pai pegava, eu não, nem sabia. Na verdade, eles falaram que a folha é igual o mestre falou. A maracujá parece maracujá. Um pouco, é. Então, aí ele trazia aquela batata, né? E cortava quando ela estava verde, cortava as fatias ali e punha para secar. Aí sei que era um remédio. Aí, na verdade, aqui no Itajubá devia ter, mas aqui no Alegre não tinha assim. É, veterinário, não tinha caso de remédio para casa. Era vocês assim, né? Que se virava, né? Era que se virava, né? Agora, aí na época eu falei da fetosa, aí... Começaram a chegar aqui. Aí começou a vir a vacina, né? A vacina. Para fetosa. O governo dava de graça? Não dava, não. Aí, você ia nessas casas rurais... Comprava. Comprava. E aí... Foi ajudando, que foi indo, acabou, né, a tarde fetosa. Acabou a fetosa. É. Tá bom. Eu não vou mais perguntar nada pro senhor, não. Senão vai atrasar o seu serviço aí. Falar nisso, não quer tomar um cafezinho com leite? Agradeço, estou ótimo. É? O senhor sabe que essas conversas alimentam eu também. Olha lá, escuta o barulho de casinha. É, já vai querer fuçar ali, né? Mas se ela não quiser mais também, pode sair pra fora. Aí não, é pra cá. E ela vai sair? A sua é pra cá. Se ela quiser sair, ela pode sair. Campinho, você acabou de comer? Até que ela se comportou hoje. Amor. Eu tô escutando uns unidinhos, capaz que seja bem. Tô escutando também. É porque essa época começa a ficar frio, elas vêm comer o fubá, não é? É mesmo, olha lá. Isso aí não é bom pra vaca, né? Ah, se ela, porque elas, a vaca bate o focinho, elas ferram a vaca. É verdade, né? Eu tô vendo mesmo, tem mais aí. Tem uns unidinhos aí. Porque essa época começa a ficar ruim pelas abelhas, então elas vêm comer fubá. É aí. Pra fazer o pó. Acho que é por causa da cana ser doce também, né? Ah, tem a cana, é verdade, é. Esqueci da cana. Esse aí o senhor já tira o bezerro, senão ele acaba o leite, né? É, esse aqui. E esse tem que amarrar aí porque... Não sobra nada pra vocês, né? É. As estradas nossas estão uma vergonha. Tá muito aí, ruim? Daí da prefeitura aqui, caminhão. E trazer com pedregulho, botar no lugar. Devagarzinho eles estão catando os lugares mais ruins. Mas tem lugar aí... Mais pra dentro? Que o carro, se passar depressa, quebra o carro. Ah, verdade. Oh, mas é pedacinho pequeno assim, mas... Mas já serve para quebrar o carro. Certo. Quem não sabe, que nunca passou, vem vindo uma velocidade mais ou menos, quando eu chego ali, cai dentro, não dá tempo de acudir. Ele tira a focinheira, esse aqui é uma raiz diferente. Ele tira a focinheira, mas aí ele fica amarrado pelo pescoço. Aí não escapa. Aí vai ficar.
o curral. Ah, quando tem bezerrinho novo, sim, fica um mau cheiro, porque o bicho é, vem só do leite, né? É. Então, a hora que o bicho estruma, nossa, fica que fica forte mesmo. O senhor lava o curral todo dia, ou não? Lavo não. Só varre? É, o rapo, tão enxadinho, quando eles estrumam aqui, eu já rapo, porque senão você fica pisando aquilo, né? É. Tá meio ruim. Mas no comecinho eu tava lavando, sabe? Falei, ah, mas dá uma trabalheira medonha. Falei, ah, larguei mesmo. E esse esterco aí você joga de volta na capineira? É, aí eu pego, ponho numa horta, né? Vocês têm horta aí? Tem uma hortinha pra cima, mas não tem nada. Cara, deu chuvarada aqui demais. Aqui a chuvarada, aí deu uma praga, uns bichos, não sei como é que chama o bicho, parece que é... Ah, esqueci o nome deles, é... Que dá em couve, come tudo. Lagarta, não. É lagarta. Ué, e tem um outro também, furgão. O furgão. E ainda tem o... Tem outro? O outro que é o... Mas é bicho de... É igual um coralzinho mesmo. Ah. É. Ah, sim. Bate na planta, come tudo, vai até na terra. Ah, engraçado. Tá. Não é nematóide? Nematóide, né? É. Não lembro o nome. Tem um nome esse. Aham. Então, mas só que alface, por exemplo, ele não mexe. Alface não. Não. Mexe com as couves, brócolis. É, ah, essas outras coisas ele pega e vai direito. O senhor jogou cal na terra, não? Calcário? Não, aí eu acho que está fartando mesmo, é isso aí. Mas o senhor nunca jogou calcário na terra, não? Aqui na horta, não. Na horta, não. Não. Que aquilo ali dá uma proteção boa para as coisas que você planta, né? E a cinza do fogão, o senhor joga na horta, não? Ah, também não, às vezes aí nessa pega, joga pra baixo ali, vai lá pro. Mas você sabe que é bom, a cinza é bom também. É porque ela tem... Tem assim, muito nutriente ali. É. E ela ajuda a corrigir também o pH, ela faz o serviço do calcário, né? É, então. Essa aqui isso aí não dá quase nada. É. Mas ela costuma assim... É, por exemplo, quer ver? Só para fazer um testezinho nela. Ela costuma fazer isso. Aí eu tiro esse leitinho aí. Agora ela desce mais. Ah, é, ó, eu sorto ela aqui porque o bezerro é mal educado. Ele pega, vai empurrando com tudo, né? Aí não tem leite, né? Aí eu sorto ela aqui. E... O senhor vai dar um agrado para ele? Ele vai lá e dá uma mamadinha. Ele agora vai que tranca a perna surta. E pode empurrar ela que ela tem como defender, né? Ah, tá. Mas ela tá dando, né? Muito pouquinho. Eu tenho que separar o pasto pra poder desmamar, né? Porque o bezerro tá muito grande, nossa. Agora, quando a vaca não tá com cria, se ela tiver dando uma certa quantidadezinha de leite, que compensa, né? Aí... Pode tirar, nem que o bezerro tá grande, né? Mas agora já tá com cria e vai ficar, né? O bezerro muito grande. E às vezes ela faz a vaca até mover pra cria fora, né? É. Essa é. Perigoso. Você tava falando da taiuveira, é essa aqui, não? É. Essa aqui é a taiuveira. É, a taiuveira. Madeira bonita, né? É, ó. Madeira. Ei, isso aí aguenta. É. Sério, é uma árvore. O rapaz que foi fazer esse serviço aí, ele com a motosserra, pelejou para esquadrejar, não conseguiu. Saiu faísca da madeira. Saiu faísca? Tá. Olha. Aí eu falo, mas é uma madeira dura. Mas fica mais bonito assim, né? Meio grosseiro. É, então. Em vez de tudo aparelhado. Ele não conseguiu. Agora, é a madeira que eu estava falando que é fraca, ela está em pereira. É esse pauzinho, olha como é que tá esse esteinho aí. Ah, o pereira é bom para fazer uma parte do carro do boi, não é isso? Isso, então. Mas e... É coisa que você está usando assim. Agora, paixão, a chão ele não presta. Ele não presta paixão. É. Eu nem conheço como que é essa árvore da pereira. Ali tem umas árvores ali de pereira. Ela parece a folha com a pereira mesmo, não? Porque será? Eu acho que ela é mais diferente. Mas foi larga, sim. Foi larga. Lembra? Vem. Lembra? Vem. Abra. Vem. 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 É, de primeira,
era... Tinha gente que brigava. Por exemplo, aqui tem uma taia de arroz de argum, que planta ali, né? Aí aqui tem uma estaca aqui, no fim da terra do corte aqui, do corte que plantava. Se você mudasse um pedacinho assim para lá, ou então o outro mudasse para lá, dava briga. E, então meu pai tinha um terreno na Varja lá embaixo. Então a pessoa pedia para ele um corte de arroz, aí lá tinha uma mata, bem pro meio da Varja, só pro meio da Varja. Do lado não, dos lados não tinha não. Aí meu pai falou, ó, roça lá então. Mas tinha bastante. E aonde que tinha o cedo? Esse cedo foi desse tempo. Aí faz tempo que esse cedo tem. Aí cada um marcava tipo assim, 10 metros de largura, uma fitinha de 10 metros. Isso era o corte que você falava? Aí aqueles 10 metros, ele ia certinho para aqueles 10 metros, até varar do outro lado da mata. Aí derrubava as árvores, ficava em posição de meta. E aí tinha um homem em Itajubá aí, que comprava, acho que mexia com um tijolo para queimar lá. Tem, sei lá. Naquele tempo as coisas eram tudo na badalena. Mas ele comprava picado já ou ele... Picado, já vinha. Tinha que picar, né? É, tinha que picar. E as pessoas pegavam aquela taia ali, ficava só ramada. Picava e tirava para lá ou para lá, aonde a condução pegava, para depois queimar, né? Então, aí se, por exemplo, era 10 metros, se mudasse a estaca lá depois, que já estava plantando um arroz, mudasse um pedacinho, eles dava briga. Aí precisava do meu pai ir lá, chegar no lugar, não, cada um é 10 metros, não pode mudar a estaca. Então, agora hoje, aí depois disso, fomos plantando, essas varginhas que tudo é de arroz. Pegava ali e varava lá em cima. Mas a terra era de quem? Era do pai? É, lá era. É. E, então, eles brigavam e vinham reclamar pro meu pai. Meu pai falou, não, mas não pode, se é 10 metros, se é 10, roçou, né? 10 metros, né? Aí, meu pai ia lá, punha a marca, não, media os 10 metros e fincava de novo. Mas era assim, por causa de um pedacinho de nada, brigava, né? Agora hoje a terreno aí perdendo aí, não planta. Se, eu acho que se plantar não consegue mesmo. Não tem mais, acabou as máquinas de arroz, nem no Alegre tinha. É, tudo. Ninguém vai beneficiar, mas vai ter que fazer no pilão em casa. É, né? Então, quer dizer, você comprar lá o pacote de arroz, é mais barato. Mais barato, não tem trabalho nenhum, né? E tem arroz bom também, né? É. A dona Inácia estava falando que ela ajudou o senhor no arado. Ajudou. Então, na época nós já casados de novo, assim. Porque ela era seu camarada, então. É, ajudava. Ela tinha uma picadeira que ela sentava em cima, ela tinha uma trava. Você puxava. Era de óleo? Trava. Essa picadeira não. Ela é de disco, sabe? Ela para picar a terra. Eu sei, mas não tinha energia. Ah, para picar a terra. É, para picar a terra. Ah, tá. Então você arava a terra de boi. Aí depois... É que hoje é o serviço de gradear, né? Que fala. É isso. Então, gradeava. Aí depois que picava com essa picadeira, ainda vinha a grade de pau, você sabe disso, né? Sei, de pau, já vi aí também. Ficava, aí na hora da planta, né? Ficava bem joinha. Então aí ela sentava na picadeira, porque na hora de virar chegar no fim do risco lá, né? Ela não podia virar o boi com ela travado, porque ela tanto destravada, ela fica reta, né? Tá. Aí o boi afastava, ela também afastava, dava certinho. Aí acabava, os boi virar, ela já levava. Aí tinha como é que chama? Uma maçaneta, alguma coisa? Puxava assim, ela travava ou destravava. Soltava e ela travava. Aí ela ajudava. Ficava em cima. Ficava em cima. Fazendo esse serviço só. Mas tinha mais de novo quando. Ela, né, ela ajudou a fazer terra de arroz aí, ajudava sim, ajudava qualquer coisa, tirar leite, mexer com criação, ela gostava de ajudar. É, ela falou que deixava, ia ajudar o senhor e deixava a Silvamar em casa cuidando da comida e dos irmãos mais novos. Isso mesmo. É isso, né? É. Mas ela começou a ajudar, e eu dei conta, porque quando eu casei, eu morava ali, ainda tem uma coluna debaixo do suai. Ah, é? É, quase na reta do poste. Está naquele buraco, naquela sombra, uma coluna lá. Ah, é? Olha. Era, como é que fala? É de porão a casa, sabe? Aham. Uh-huh. Então, ainda tem uma coluna de pé ainda lá. Mas agora aquela casinha foi feita bem depois, não tinha terreno de cimento, nada. Uh-huh. Era um sufoco quando nós ia, meu pai colhia bastante de arroz na época, porque tinha bastante gente, que a varja dele era grandinha, bastante gente que plantava. E aí eles pagavam 30%. Por exemplo, se coía 100 sacos,
Aí 30 é do meu pai e 70. 70 do outro. É, do dono. Mas então tinha uma renda. Aí na época, nessa época eu era o carreiro dele aí da. Pra ir lá buscar o arrendo, né? Chegava 4 horas, já ia pegar boi e já descia pra pegar lá, né? Então o terreiro era de. Assim, de chão. De chão, né? Batido. Isso, não. Assim, pegava os estubos da vaca e rebocava, né? O terreiro. Isso. É. Então era complicado. Às vezes chovia, o terreiro molhava, tinha que esperar. Esperar. Pra enxugar. É a dureza. Isso era pra secar o arroz ali. Secar o arroz. Então, lá de Baixo do Suai, era uma arinha até grande, aí eu... Naquele tempo tinha, assim, as qualidades de arroz, que não podia misturar. Era arroz choruíba e arroz chorinho, tinha arroz cataguara, tinha arroz japão, tinha arroz tantos americano. Tantos tipos. É, aí eu tinha que... Cada lugarzinho, o arrendo que ia entrando daquela qualidade, ia só lá. Ia separando. Separando. Então tinha alguns arroz que às vezes ficava meio montuado lá sem, como dizer, não sabia que tipo era. Demorava um pouco para botar no sol, porque todo dia chegava, todo dia tinha gente cortando. Assim, quando dava o verão, sabe, o arroz. É a época da colheita. Chegou na época. Né? Tem que colher, né? Tem, então. Aí é o que acontecia. O chovia, tinha que esperar. Aí ia acumulando lá, né, debaixo do porão. E o porão lá, o craquentura do arroz, acho que ficava meio... Chegava a ver até a idade de querer brotar o arroz. Porque aí esquentava, né? Esquentava na umidade do ar, né? Isso. Deixa eu ver se ela desceu um pouquinho. Ah, só ia ver se ela desceu mais leite? É. Uma perna é mais, vem. É. Uma perna, vem. Ah, uma é perna. O teste, né? É. Uma perna. Tem umas paias aqui em cima aqui. O que é isso aqui? É vassoura do senhor ali? Não? Aqui. Ah! Essa aqui. É um filho meu que mora aqui no. Ele mora na roça. É o rapaz que. O mais velho meu. Tá? O senhor falou que tá empregado? É, em Itajubá, ali na. Na Embel. Na Embel. Ele. Lá na. Ele mora por lá debaixo da sogra dele lá. Então lá. Ele tem um pé de coisa lá, nem sei o que é. Não sei se é coqueiro, sei o que é lá. Então ele faz. É, umas vassouras, ele trouxe. Que legal. Essa isqueira medonha. Então ele faz medonha? Mas o senhor usa pra varrer aqui ou já usou? Ah, não uso muito não, porque aqui eu não barro mesmo. Eu uso mais ali, onde fica a cana, né? Ah, ali sim. É. Então ele fazia pra mim. Ô pai, eu trouxe uma vassoura pra o senhor varrer o banjo. Ai, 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 agora não. O senhor não gosta de sujeira mesmo. Agora não põe latim no chão. O seu mangueiro tá limpo. Porque tem lugar que a gente vai que tá pisando em bosta direto. Ah, se deixar, as próprias criações vai empurrando, vai aumentando, né? Ué, mas eu fiz um teste aqui, até agradeceu mesmo um pouquinho ainda. Então, ela esconde pro bezerro, né? Isso aqui ela escondeu pra ele. Lógico. É mãe, né? É. Por isso que eu falo assim, às vezes na parte da manhã que tá mais fresco, eu vou fazendo algum servicinho aí. E aí quando dá para as 10 horas, aí eu vou lá, corto um queixinho na pia, aí corto umas caninhas lá e aí eu tiro leite assim, depois das 10. Agora já acabou o leite, né? Era agora isso. Acabou. Mas tem, ainda sobrou ali um montinho de... Ah, de trato? É. Ah, sabe o que é? É de uma que eu não tô tirando dela. Ela não... É porque sozinha, não vê? Ela não tá vindo. É. É a mãe dessa bezerrinha então aqui. Ela não tá com fome. Aí depois, ela vai chegar aqui, eu sorto a bezerrinha. Eu não tô tirando também, não. Ela não via da primeira cria. Sei. Ela dá até pouquinho leite. Ah, não subiu. Subiu, não. Não tá por aí. Aqui tem um boizinho que tá deitado, mas cara não tá aqui não. Tá, tá não. Ah, eu... Oi. Criação vai ficando assim. Eu falo, eles vão ficando. O bezerrinho vai ficando mais velhinho, tá criando idade. Eles não incomodam, né? Com o bezerro mais, não tem a paz, mas não sente amor. Então, você pode chamar eles, ele não liga. É.
Tu tá falando a mãe, né? Já não. É, aí então, por isso que ela tá lá embaixo. E não quer saber se o filho tá com vontade de mamar, mas vem não. Você pode tentar ver se acha mais alguma coisinha. O bicho é danado, assim, ainda né? Resolve deixar a mão um pouquinho ainda, né? A gente ainda acha umas gotinhas. Uma chupadinha ainda. Vem. Os nomes é Campina, Amazona e até tem um apelido que o povo usa, Cacilde, tem o Vantuil, tem uma vaquinha dele aí, não sei se você já veio com esse nome, é Cacilde, e atende, você tá lá embaixo, vem Cacilde. Ela atende? É, desse jeito. Conhece o nome? É. A vida é essa mesmo. Agora o senhor recolhe lá pra casa. Agora a gente vai pra lá, o leitinho já tá pronto. Ah, daí só leva o leite pra ela colocar o coalho, né? É, agora, olha lá, bota o coalho. E esses bezerros ficam presos aqui? Então, é, o novinho fica mesmo, sabe? É. Esse mais novinho aqui. Agora a mãe desse aqui, ah, porque não tá veio, lá embaixo, né? Ela não veio, a hora que ela subir, aí eu recuei ela ali, aí ela dá mamar pro bezerrinho. Eu não nem tiro, porque... É que eu dou um tratinho, eu fico com dó, tá acostumado a comer, né? É. A gente dá um tratinho só pra... E... Agora esse aqui, por causa de ser mais novinho, ele não tá pastando mesmo, então é aqui fechado, aí até umas 3 horas, hora de... E... Dá mamar pra ele. Você vai chegar lá pra casa agora? Eu vou chegar pra lá agora. Vamos lá então. Vamos chegar lá. Agora aí a mulher resolve... Botão. Agora eu vou acompanhar um pouquinho ela. Ah. Fazer botar, o almoço. Botar o pai no leite. Aí dá uma hora dessa, o sorginho já. O sorginho já queima. Já começa a ficar meio bravo, né? Mas essa época do ano é melhor que tem, né? É, pior que é mesmo. Faz friozinho de noite, calor de dia e tudo seco. Até pra gente comer. É, dá atenção. Mais apetite, né? É, com esse calorão, a gente toma muita água, né? Chega no fim, não dá fome. Bom dia, compadre. Bom dia. Tudo bom? Beleza. Tá bom. Tranquilo. Tô goleando uma cervejinha. Ah, tá bom, é isso mesmo. Vai fazer só um pouquinho. Já tirou o leite? Já tirou o leite. O frango já tá na panela? Já. É só destampar lá. Bom, então não acompanhei a receita, vamos pelo menos ver, né? É. Eles parece que cortaram o pé, né? Ah, isso, né? Ficou pra fora. Oh, não, isso não ficou, não. É. Dona Iná, a senhora vai colocar o coalho agora? Vou pôr. Posso olhar? Pode. Esse leite só tira só pra tomar. É. Misturar com café. É. E o coalho é a olho ou não? Como que é? Não, eu ponho em 5 litros, eu ponho uma tampinha dessa. 5 litros uma tampinha. É. Tem um pouquinho mais de 5 litros aí, não tem? Ah, acho que dá uns 5, né? Porque... Ah, é? 10 aqui, né? Aqui, ó. Uh-huh. Acho que não tem nem 5, viu? Aí eu não vou pôr nem a tampinha cheia. Mas é isso que eu falo. Se não vai passar, sabe da medida também. É complicado esse negócio aí. Passar da medida. Passar da medida. Aí o leite... Queijo é marca. É, diz que fica, né? É. E a senhora já bota o sal agora. Já boto já. Então, ali. Que aí o sorno esfuveia pra as vacas. Toma, põe lá no meio do trato pra isso. Então a senhora bota bem salzinho, né? Ah, mas é que sai no soro depois. Sai no soro, é. Eu tô achando que a foi dormir lá. A gente até deitou por cima da cascavel. Aí. A senhora deixa no sol aqui mesmo? Agora põe ali no sol ali. Que aí no instantinho. É, mas mais rápido, né? É, até a gente almoçar agora. É. Fazer uma horinha e já tá bom pra pôr na forma.
O almoço tá pronto já, não? O almoço já tá pronto. Ah, mas então vou buscar um tripé pra colocar. Aí eu aproveito e vou no banheiro. É. Arma as coisas aí. Isso mesmo, pode ir. Agora não é já. Aí foi bom não ter comido, viu? Que a fome bateu agora. Bateu, então. Se eu tivesse tomado café, atrapalhava. Ia atrapalhar. Ó, dona Inácia, eu nunca vi ninguém fazer isso aí. Isso aí só tá jogando o quê? Um óleo quente na. Na couve, eu nunca vi isso. Fazer refogadinha, fica macia, que é uma beleza. Então a couve tava crua aí. Tava cru. Aí eu saí, pus o sal e joguei o óleo quente. Que legal. E ela não fica super cozida? Não, ela é. Ela fica meio crua e meio... Mas fica gostosa. Sabe? Isso aí é óleo mesmo, né? Óleo quente. É. Com um pouquinho de sal. Não, o sal eu já pus nela. Ah, já tá nela. Pus uma cebolinha. E Silvamar, isso aqui é limonada? É. Olha, eu tenho que dar os parabéns pra vocês, viu? Acabei de vou na roça, o povo bota Guaraná, Coca-Cola e Tang. É verdade. Aquele suco de saquinho. Eu falo, gente, por favor, vocês têm limão aí, né? É. Agora, esse aqui não é limonada, né? Esse não é limonada. Não, né? Pode falar o que que é? Pode falar o que que é, né? Por mim, pode. Eu tô perguntando pro senhor se pode fazer propaganda. Esse aqui não é limonada, mas é cachaçada. É cachaçada. Uma cachaçinha com limão. Cachaçinha com limão. Vou tomar um gole pra ver se é bom. Pra ver se é bom. Nossa, mas o gole dele é grande, hein? Olha. Se for ruim, você fala que não. Pra ver se é bom. Se for ruim, você fala que não. Fala que não. Nossa, gente. Dá pra entender. Ah. E eu vou experimentar a couve pra ver se ficou boa. Pra ver se ficou boa, né? É. Pra não servir uma coisa mais ou menos. Tá boa? Tá bom, pra mim tá bom. Olha, eu nunca vi esse jeito de fazer, ó. Eu acho que vai ter muita gente que vai querer fazer em casa agora isso aí. É. Pra isso aqui, a senhora botou o quê? Um meio copinho de óleo, não? É, meio copinho, porque era... Só pra estar meio assim. É pouquinha, né? É. A couve é sua, não é? Não, isso aqui eu comprei, que a minha horta não deu tempo, tá... coitado, fazer os canteiros pra me plantar, sabe? Deu chuvarada, né? Não, plantei também, mas deu aquele bicho. Aí comeu Ele falou que deu um bicho. É. Agora eu queria arrumar de novo a horta pra mim. Tá a horta ali pra arrumar. Legal. Só tem cebolinha na horta. Tá certo. E essa salada linda aqui. Essa aí, é... Essa aí também é de fora tudo, né? A cebola daqui, a cebolinha daqui. Só a cebolinha daqui? Só a cebolinha. Tá bom. É. Então tá bom. Mas eu plantei ali, eu tive tudo. Eu tive alface, aquela outra que dá uma cabeça comprida. A chuvarada, o bicho comeu tudo, as plantinhas que estavam aí. Então, plantei repolho. Aquela moncil que eu tinha, aquela que dava com a cabeça comprida, como é que eu chamava ela? Esqueci do nome. Escarola? Couve chinesa. Couve-flor, eu tive. Couve-flor. É, deu tudo na hortinha ali. Mas deu bicho, então. Não, aí deu depois que pegou a chuvarada. Depois da chuvarada. É, a chuvarada não é boa, aí nem usemos, eu dei repolho. Aí dá pra família, dá pra todo mundo. É, tudo. Aí pronto, todo mundo tem. Legal. Ô, gente, eu vou querer ver vocês se servindo primeiro. Eu não vou me servir primeiro, viu? Olha, maneiro. Porque eu tenho que filmar vocês fazendo o prato, Olha aqui, então. Ó, viu? Eu tô falando que é pra vocês. Brasil, não. Vocês servir, viu? É pra vocês servir que eu quero filmar fazendo prato, que eu quero que os outros fiquem bastante inveja da comida boa que eu vou comer hoje aqui. É que eu acho que tá chegando visita aí. Ele tá chegando? Tem tá bom. Chegando? Ah, vamos olhar. Não, eu quero ver se a ele. Ah, chegou um homem pra você dizer. É. O forninho do meu fogão é lá de lá. Pois é. Eu nem percebia, né? Não, agora que eu vi que o forninho tá ali, eu já tirei teu bolo daí. Ah, a senhora fez o bolo aí? Fez o bolo, Fez o bolo do quê? Ah, só que o bolo meu é de farinha de trigo mesmo. É do jeito que eu fazia antigamente mesmo. Ah, legal. Tinha dia eu fazia de fubá, tinha dia eu fazia de farinha de trigo, sabe? Uh-huh. E era merenda que mandava na roça pra eles. Ah, merenda pra eles. Merenda, aí eu enchia a garrafa de café com leite, levava e enfiava dentro da valeta. Fica friinha. Fica fresquinho. Fresquinho. Aí na hora do café, eles bebiam que é café com leite, frio. E o bolo. E comia o bolo. Legal. Era merenda, falava merenda, merenda. Aqui, eu não sei se eu já perdi, não vi buio mais, até que agora eu ia olhando na Páscoa, lá se estava lá saindo. Mas agora eu trouxe com mais. Ei, um abraço. Bem pouco comida. Mas tá bom. Vai que eu quero ver o primeiro, fazer o prato. Ninguém fez, o senhor vai ver. Não tem uma música que fala assim... O primeiro é Santo Antônio, o segundo... Mas eu sou só o Benedito. Aí fala, né?
O primeiro é Santo Antônio, o segundo é São João, o terceiro é São Pedro com a chave na mão. Ah, então agora? Agora eu tô liberado, já abriu. Abriu, já chave, abriu, aí. A chave já abriu. Ei, ai. Ô Silvamar, você mandou uns vídeos, né? Agora que eu lembrei, o seu pai e sua mãe tocando e cantando. Foi. É, né? Ela tá tocando sanfona e eu tocando violão. Pois é, vocês vão dar uma palhinha pra nós hoje? Ah, depois nem dá, depois do almoço. Depois do almoço, né? Não, antes do almoço não. Não, nós vamos almoçar como é que agora nós estamos com fome, né? Então, eu também tô. Aí nós, né, toca um pouquinho, faz uma porque agora nós já passou, a gente parece que os dedos vão ficando duros. Sei. Mas quando eles eram mais moços, até que nem cantar bonitinho. É, que agora eles vão cantar, parece que nós já esquece um pouco, vai sair meio, sabe? Não vai sair bonito, mas... Canta aquela que vocês estão mais acostumados. Que dá pra gente, né? Legal. Às vezes sai meio desusado, não sai bem doentadinho, mas... Desusado. Vai entender o que é desusado. Desusado deve ser desafinado. Desafinado, é isso. É isso, acertei. Você come de garfo? Acredita que os fios meus, sabe que esse aqui é o biquinho dele. É. Olha os outros se tem biquinho. Não tem. Ah. Aqui. Esse aqui é o seu. Olha lá, ó. Mas eu esse tem um biquinho, é verdade. E ele é levinho. E ele é levinho. Quantos anos tem? Fala pra ele. Eu acho que. Quer ver? Vou falar minha idade pra falar do garfo. A do garfo eu nem sei. Nós morávamos em Itajubá, aí tinha um marmiteiro que passava pra levar comida assim numa ruinha lá. Aí eu saí pra fora da minha casa assim. Na rua, mas a rua de terra mesmo. Ah, mas agora hoje tá chique. Aí achei um garfo. Aí minha mãe ficou brava. Só no chão. No chão. No passeio. Aí minha mãe xingou. Não xingou, não. Ela falou: Ô, Benedito, aonde você pegou esse garfo? Aí a minha avó morava ligada, pareadinha assim. Aí, você pegou na casa da minha mãe lá? Não, mãe, eu tava na rua. Olha, chamou eu. Oh, mas a nossa mãe de primeira é joinha, né? Chamou eu, levou lá com a mãe dela. Ela falou, mamãe, esse garfo é da senhora? Não, eu não tenho desse garfo. Então tá bom. Ele tá falando que achou na rua lá. Eu pensei que pegou pra brincar, aí o garfo. Aí não era nada, né? Era mesmo, né? Aí, quer dizer, isso aqui ficou uma lembrança. Eu acho que, sei lá, acho que uns... Certo? Acho que uns... Uns 6 anos, é pequenininho, 7, 6 anos. Certo, é pequenininho. Então, aí ficou esse garfo aqui por... Aí eu gosto desse, sabe? Então, as netinhas, os netos vêm, já vai escolhendo, vai largando ele, sabe? Vamos deixar de biquinho. Mas eu não falo nada, não, eu não peço, não. Não. Pra mim, qualquer um serve, né? Ah, é? Mas, ó, esses rapazinhos assim, qualquer um ajuda. Mas e por que você não come de colher, que o pessoal costuma comer de colher? Ah, na roça, né? Pessoal. Ah, na roça, então. Mas toda a vida foi de garfo mesmo. Toda a vida foi de garfo, olha que interessante. Então vamos lá, né? Vamos lá. Lá que eu vou filmar pra ver o tamanho do seu prato. Vai ser grande. Vai ser grande. Não assusta não, porque você falou que come mais pouco. E eu como mais bastante. Eu como mais pouco. Eu sou chegado no feijão. E a cor que comer ela quentinha, né? Ela esfriou, ó. Vai ficar gostosa, mas... Essa comida que vocês estão comendo hoje é mais ou menos o que vocês comem todo dia, não? Não, não. É um pouco diferente. Hoje tá mais especial. Aqui, quase sempre o franguinho... Eu tava querendo achar um pé, mas acho que não vai dar pra me andar, não, viu? Ô, pezinho, cadê você, Pedro? Aqui, já achei um do bom aqui. Que eu gosto. Eu gosto do pé. Eu gosto do pé, mas esse aqui tá bom. Pra mim, tá? Da hora. Ah, não achou o pé, então? Não, mas o pezinho eu gosto de chupar ele. Couvinha. Eu adoro couve. Bom, né? A pena que o bicho que deu na hora... Ah, agora lembrei do bicho que... Como é que chama? Que come. Que come. Ele chama querê-querê. Querê-querê. É. É um branquinho? É branquinho. É. Quando ele dá na lavoura de arroz, derrota. Mas derrota mesmo. Cara. Ele dá por dentro e por fora, é isso? Ele chega assim num ponto que acaba com tudo, destrói. Mata a planta. A planta. Vai comendo. Come até o talo. Talo da couve. E a farinha, né? Vou falar uma coisa. Eu não quero mais pepino, nem do grosso e nem do fino, porque eu não gosto de pepino. Você não gosta de pepino?
Então não come, né? Isso aqui é bom. Desculpa, eu não pra mim tá pronto. Super. E o senhor repete? Opa. Fala do prato? Não é vorte de novo, né? Vorte. Tem o bis. Tem o bis. Tem o bis. É. Mas parece que você não põe macarrão depois? Põe macarrão? Tá, já tá coberto. Vamos experimentar a comida da Dona Inácia. Não tem, não? Tá me parecendo maravilhosa. Vai dar tempo. Ô, seu Teco, por que você não tá sentado lá já? Não. Então não vai esperar eu, né? Não, mas é. Aí a gente senta junto lá. Tá bom. Marrom, até o prato. Tô aparecendo? Dá pra senhora ver se eu tô aparecendo? Tá aparecendo ou não? Tá aparecendo? Vendo, tá, então tá, tá bom. Então, tá ah, bom. Agora que eu vi. Só pra fazer a cena, quero pegar todo mundo sentado, né? Ah, tá. É. Ô, Dona Inácia, sua comida tá maravilhosa. Eu agradeço muito. Eu não comi pouco. Eu não comi mais porque eu como pouco mesmo, né? Não estranho. Você já conhece dos vídeos, né? É, eu queria que você comesse mais. Um pouco. Queria que eu comesse mais. É, mais um pedaço de frango. Mas não é porque eu não gostei, é porque se eu desrespeitar meu organismo, ele fica bravo comigo. Aí ele cada um trabalha em marcha lenta depois, entendeu? Então, eu queria saber de vocês, que agora eu quero conversar um pouquinho da vida de vocês, né? Queria saber quem que é o primeiro, vai ser o seu Teco ou vai ser a Dona Inácia? Certo, eu já vou falando, que ele tá comendo ainda, né? A senhora já vai falando? É, ah, então tá bom. É, dá.